Oi, amores, tudo bem com vocês? Cá estou para trazer mais um vídeo babadeiro e hoje eu vim falar de cronograma capilar com condicionadores. Somente com condicionadores. Eu selecionei aqui dois para cada etapa do cronograma: hidratação, nutrição e reconstrução. Lembrando que eles não vão substituir a sua máscara de tratamento, tá, gente? Eles são para o dia a dia. E vão ajudar no cronograma capilar. Se você está precisando de um condicionador hidratante, nutritivo, reparador, eu selecionei aqui alguns que me ajudam bastante e que eu gosto muito, tá bom? Eu espero ajudar vocês com mais um cronograma. Deixa aquele likezinho para me ajudar no início do vídeo e se inscreve aqui no canal se você é novo, nova por aqui. Vem para cá fazer parte desse nosso canal e compartilha aí esse vídeo com a família, com os amigos, com todo mundo. Ative as notificações, agora vem comigo. Começando pela etapa de hidratação, eu trouxe dois condicionadores maravilhosos, baratinho, de farmácia, que são o Seda, o novo Seda by Nina Secrets, colágeno mais vitamina C. O condicionador incrível, ele tem um colágeno que vai deixar o cabelo mais resistente, tem aí a vitamina C que é antioxidante, ele não deixa o cabelo duro com aspecto rígido de reconstrução, não, ele deixa o cabelo hidratado, macio, é liberado low pool, não tem petrolatos, óleo mineral na composição, ele também não é testado em animais, é um condicionador incrível. Muito bom mesmo, de farmácia, ele é branquinho, consistente, tá vendo? E é bem cheirosinho, tem um cheiro docinho, sabe, gostoso, deixa o cabelo muito macio, com aquele toque aveludado. Aqui diz que ele promove uma regeneração e luminosidade. O condicionador maravilhoso é esse daqui e eu paguei, foi R$ 9,99 na farmácia e tem 325 ml, e eu gosto de usar na minha etapa de hidratação porque ele deixa o cabelo assim muito maravilhoso e hidratado. E o segundo é o Novex Superfood Maracujá e Mirtilo da Embeleze, que é bem hidratante, serve para todos os tipos de cabelo, é liberado low e no pool, não tem parabenos, petrolatos, parafina líquida na composição, ele é rico em vitamina C do complexo B. Tem aí, né, o óleo de maracujá, tem o mirtilo, é um produto vegano, não é testado em animais e serve para todos os tipos de cabelo. Aqui diz que é para cabelos ressecados, ele ajuda a selar os fios, deixa o cabelo muito maravilhoso e ele também é branquinho, durinho, tá vendo? Com o fundo transparente e tem um cheirinho doce que lembra maracujá, sabe? Lembra fruta? Deixa o cabelo muito bonito. E é bem baratinho, você paga aí R$ 10 na farmácia. Tem 300 ml, então vale muito a pena mesmo. E serve para todos os tipos de cabelo, como eu falei para vocês. Vocês podem se jogar nesses condicionadores aqui para etapa de hidratação, usar aí no seu dia a dia. Para a etapa de nutrição, eu também trouxe dois baratinhos de farmácia, que são o abacate nutritivo da Dabelle Hair, que é um condicionador muito nutritivo, maravilhoso, mesmo, mesmo. Ele tem manteiga de abacate, tem um blend de óleos, como o óleo de linhaça, o óleo de argan, tem também o óleo de macadâmia, ele é maravilhoso, gente. Eu não me lembro se ele é liberado low pool, porque aqui não vem a composição, vem na caixinha, junto com o condicionador, e eu joguei a caixinha fora. Eu não me lembro se ele é liberado low pool, mas se não for low pool, ele não é liberado, tem o óleo mineral na composição, mas eu não sei. É um produto vegano, não é testado em animais, mas vale muito a pena. Ele é branquinho, olha, tá vendo? E parece uma manteiga, ele derrete nos cabelos, tem um cheirinho gostoso de fruta, que lembra a fruta, é um docinho assim muito bom, vale muito a pena mesmo. Eu amo esse condicionador, ele derrete
o meu cabelo. Ele é para cabelos ressecados e sem brilho. E o segundo nutritivo, que eu também amo, é o Novex Superfood Cacau e Óleo de Amêndoas. Esse condicionador também é muito baratinho e bem nutritivo. E ele não promove aquela nutrição pesada, sabe? É uma nutrição bem levinha, deixa o cabelo macio, brilhoso. Ele tem aí o óleo de amêndoas na composição. Tem também um amido de milho. Ele deixa o cabelo bem alinhadinho. Tem um ácido lático. Serve para todos os tipos de cabelo. Não tem parabenos, petrolato, silicone, sulfato, não é testado em animais, é um produto vegano, então é maravilhoso. Ele também é branquinho, olha, com o fundo transparente, tá vendo? E tem um cheirinho muito bom de perfume. Eu amo a máscara dessa linha aqui também, é cacau e amêndoas. Eu gosto muito dessa máscara, né, da linha. Dessa mesma linha, eu tô me enrolando toda aqui. E aqui diz que ele promove uma nutrição profunda e maciez. Então vale a pena porque é um condicionador nutritivo, bom e barato. Então vale a pena. E por último, mas não menos importante, a etapa de reconstrução. Eu trouxe dois condicionadores que são os meus favoritos da vida, gente, sério, real. O primeiro é o Tio Nacho Reconstrutor Total. Não é um condicionador baratinho, eu paguei, eu acho que foi R$37 nele. Tem 415 ml, mas vale cada centavo, porque ele é muito bom. Eu tô usando bastante e ele rende muito, um pouquinho só. Você aplica no cabelo todo, principalmente se você tiver pouquinho cabelo como eu. Ele é muito bom, gente. É cheiroso, tem cheiro de perfume, não tem aquele cheiro de mel enjoativo. Não, ele tem cheiro de perfume, ele tem a babosa na composição, que é que diz que é 100% orgânico. Ele tem a geleia real, ele tem aminoácidos, ele deixa o cabelo mais forte, aqui diz, hidrata por 24 horas, mantém um frizz controlado e repara totalmente de dentro para fora. Ele é muito bom, gente, muito cheiroso, muito mesmo. Que cheiro bom de perfume, sabe? É um cheiro, sabe, de coisa chique. E ele é assim, olha, branquinho, com fundo transparente, e é muito bom mesmo, vale a pena. Parece que eu tô usando uma máscara. Na verdade, quando eu uso esse condicionador aqui, parece que eu tô usando uma máscara de tratamento, de tão potente que ele é. Ele ajuda a reparar o meu cabelo, ele deixa o meu cabelo macio, hidratado, e tem resenha dele aqui no canal. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. A resenha do condicionador e do shampoo, que também é maravilhoso. E é liberado low pore, tá? Não tem petrolatos, óleo mineral, parafina líquida na composição. O segundo condicionador reparador maravilhoso é esse daqui, Cavalo Real da Vitaseiva. 10 ativos que ajuda no crescimento saudável e também ajuda a combater a queda. Ele é bem potente, ele repara os fios, ele tem vários ativos na composição, como arnica, arginina, pantenol, urtiga. Tem também provitamina A, óleo de rícino, germe de trigo, tem biotina, vitamina C, E, F, P, B5. O condicionador maravilhoso. E ele não é branco. Ele é assim, olha, meio cremezinho. Não sei se vai dar pra ver lá, tá vendo? Ele é meio cremezinho. Ele é muito, muito bom e tem um cheiro de produtos naturais, de ervas, assim, sabe? Ele é refrescante, ele deixa o cabelo macio. Você sente o cabelo muito maravilhoso com esse condicionador aqui. E eu paguei, eu acho que foi R$17 nele. Não foi um condicionador caro, mas também não tão baratinho, assim, R$10, não. Ele custou aí R$17, mais ou menos. Tem
300 ml, mas vale cada centavo, vale muito a pena, porque os dois são incríveis, vale a pena mesmo. Você pode encaixar na etapa de reconstrução do seu cronograma capilar. É claro que não vai substituir a sua máscara de reconstrução, tá, gente? É para usar no dia a dia aí, ok? E não reparem os barulhos. Povo aí passando com buzina, mas está trabalhando, então graças a Deus, bora respeitar. Então deixa aquele likezinho aqui para me ajudar se você gostou, se inscreve no canal, um beijo para vocês, fiquem com Deus e até os próximos vídeos, tchau!